Você é geek nerd, quer andar na moda com estilo? Já pensou em decorar sua casa e ter os objetos exclusivos do cenário geek nerd? Personalize o seu escritório, o seu quarto e até mesmo a sua cozinha. Loja Aventurinube.com. Link na descrição do vídeo. E aí, galerinha? Beleza, então? Estamos ao vivo para mais um Brasil Nerd. Como vocês podem ver, o nosso convidado já está aqui com a gente. E aí, pessoal? Israel, todo mundo tem que iniciar respondendo uma pergunta mágica. Foi uma decisão nossa que a gente criou uma pergunta que é a seguinte, né? Que eu pensei, qual seria a pergunta mais complicada para alguém responder? Tá. E eu lhe pergunto, quem é o Israel Maia na fila do pão? essa é uma pergunta capciosa. É a mais difícil. Cara, da entrevista vai ser mais difícil. Ah, tu imagina. na fila do pão eu sou aquele cara muito, muito impaciente e ansioso. Esperando a vez dele chegar. É esse que eu sou. Israel, caraca, na fila do pão você é um impaciente, cara. Não parece. Não parece? Não. Eu acho que a gente vai ficando mais velho, adquire aquela voz de calma e de sabedoria. Mas, na real, eu sou bem, bem ansioso. Acho que a paciência é uma virtude. Eu tô começando a desenvolver, mas só um pouquinho. Rapaz, eu digo o seguinte, eu não sei se eu sou o que eu sou na fila do pão. Eu sei que o paciente eu não sou, que paciência é uma coisa que eu não tenho. Minha mãe diz o seguinte, que se nessa idade eu já tô chato, quando eu ficar mais velho eu vou estar um ranzinza cabuloso, que nem nenhuma mulher vai me aguentar. Eu disse, não tem problema, ela não tem que me aguentar, só tem que cuidar da minha comida e lavar minha roupa, né? Boa, boa. Não precisa me aguentar, não. Tá certo. Não precisa aguentar muito, só de... Mantenha a minha subsistência, tá bom. Me deixando com o suficiente pra viver, eu tô de boa, tô feliz. Mas, Israel, legal. Vê só. Você é um artista que já tá no ramo há um bom tempo. Desculpa o que eu vou dizer agora. Ô Rogério Ferraz, vai te lascar, porra. O cara sabe que... Ele sabe que eu tenho um apelido que eu odeio, que é Dinho. Inventaram... Meu nome é James Dinho, me apelidaram de Dinho. Aí ele vem na minha live e pergunta quem é o Dinho na fila do pão. É foda, né, velho? Pô, sei não. Esses artistas que eu entrevisto, o cara depois vira fã do canal e vem na live trollar a gente. Vamos lá. Israel tá há muitos anos no mercado, já fez vários trabalhos com quadrinho, com publicidade, tudo. Com tatuagem também. Também. Então, também. Aí isso me leva à pergunta. Como você foi inserido no mundo da arte? Cara, tá. Cara, eu podia começar com aquela coisa bem clássica. Ah, desde criancinha eu desenhava e tal. Mano, todo mundo é assim, tá? Mas tem um evento na minha vida, assim, que eu sempre falo, principalmente meus amigos bem próximos, assim, que é assim, eu comecei na arte, no grafite, mas não foi fazendo. Eu lembro que eu era menino, eu tinha uns 4, 5 anos, e eu sempre passava com minha mãe no ônibus, próximo de um muro, que tinha um polvo gigante, era numa escola pintado, mas era um polvo meio agressivo, assim, com os tentáculos todo enrolado. E aquela imagem ficou na minha cabeça, ficou, sabe, eu não conseguia tirar aquilo da minha cabeça, eu não sabia o que era aquilo, eu não sabia por que tinham feito aquilo na parede, mas ali eu tive vontade, falei assim, eu quero fazer isso um dia. E ficou até a minha adolescência, eu entrar em contato com a cultura do hip-hop, do grafite, e foi através dali que eu comecei na minha carreira artística, foi ali. Foi pintando os muros aqui do meu bairro, da minha cidade, depois. Ou seja, é um,
Mas você pintava com autorização ou sem autorização? Só pra constar, Cara, né? ah, ó, quando você é menino, eu podia falar assim: olha, pintei tudo com autorização, nem tudo. Mas hoje, com mais velho e tal, cara, a energia é diferente. E hoje praticamente tudo que eu pinto é com autorização. Com raras exceções, que é um projeto meu que é uma coisa que eu gosto de ir em locais que estão em situação de abandono. Existe muito espaço urbano Ah, tem. abandonado, né? E então eu gosto de trabalhar, pintar esses locais, são locais que não vai interferir na vida de ninguém, não vai atrapalhar, e trazer um pouco de vida para esses locais. Mas, ponto. Do contrário, aí é mural encomendado, ou é que eu peço autorização para pintar, até porque eu quero trabalhar com calma, eu quero pintar com calma, eu quero desenvolver um trabalho um pouco mais complexo na produção, né? Já não tenho mais aquela energia adolescente de sair pintando tudo por aí. É, né? Também não dá para ter o mesmo lugar, mas eu imaginei, rapaz, o cara adolescente vai esperar autorização, nada. Depois que tá Não vai. pintado, deixa para lá. Você não pensa nisso, né, cara? Você só quer fazer. Eu falo que é a carteira da escola. É o instinto mais primitivo do homem. Ali é como se fosse aquele homem na caverna ali, marcando a mão dele, desenhando o bisão. É isso, é a parte mais primitiva do artista é essa, né? Rapaz, eu fiquei imaginando agora. Deve ter sido bem resenha na juventude já, desse jeito. Mas vamos lá, mas aí tá. Eu também fiz dessas bagunças de pichar aqui, pichar ali, maloqueirar ali, fazer alguma coisa. Isso aí é normal. Isso é normal do jovem fazer isso. Mas nem por isso eu Sim. virei um artista. É, hoje, se você me der uma xícara para me fazer um óleo, eu ainda consigo errar, usando a xícara como base. Então, nem todo mundo vira um artista. Aí, como você decidiu? Não, eu tô aqui, tô gostando, é legal, mas daí dizer, não, eu quero ganhar dinheiro com isso, quero trabalhar com isso, é um abismo muito grande. Ai, Olha, cara, porque ó. todo mundo teve sua fase criativa na adolescência. Sim, sim, É sim. normal isso. Mas daí a viver É. disso é outra história. Cara, é que eu. Falar a verdade, eu nunca passou pela minha cabeça fazer outra coisa, né? Eu não conseguia me ver. Eu lembro que eu me matriculei uma época num curso técnico de mecânico industrial. Foi horrível, eu só fazia cagada, só fazia coisa errada só. Quebrava peça, eu destruía a máquina. Eu vi ali, olha, não levo jeito para isso, né? E tudo que eu queria era desenhar, eu queria pintar, eu queria desenhar. Então eu percebi que desde cedo ali eu percebi, olha, eu preciso encontrar um jeito de ganhar dinheiro com isso. Não foi fácil, não é Eu fácil até imaginei hoje. que fácil, fácil não seria. Não, não. Mas então eu tive uma postura, eu me matriculei num curso de desenho, de mangá, né? Como eu gostava muito gosto até hoje, né? De anime, mangá no geral. Fui aprender, tive aulas. Você já entrevistou a Gisela, ela foi minha Já. professora no começo. Ela até se lamentou porque não ia, ia. Só vai chegar pra ver a live no finalzinho. É, mas rapidinho, Boa, Israel, deixa eu te Gisela. interromper rapidinho. É, pessoal, eu Claro. tô vendo que no YouTube tá tendo algum lag, mas a gente no Facebook e na Twitch não tá travando, tá, pessoal? Então, quem quiser na Twitch, é Ventro Inube, no Facebook também. A gente tem a página canal Ventro Inube. Porque eu tô percebendo que no YouTube, nos últimos dias, a imagem da gente tá travando, o áudio tá normal. Mas já na Twitch e no Facebook tá tudo 100% perfeito. Então, quem quiser acompanhar na Twitch ou no Facebook, canal Ventru Noob, porque lá não tá tendo delay nenhum, nem tá travando nada da imagem. O YouTube é que não tá prestando. Pronto, foi mal. Mas eu tenho que usar porque até eu tô percebendo que tá com esse travamento no YouTube, na última live tava assim também. Na Twitch e no Sim. Facebook tá normal, sem travamento nenhum. A Twitch ela tá bem redondinha a É. plataforma. Aí eu tô. Tá Aí rodando no lisinho. começo eu até reclamei com o pessoal da internet, que é nossos patrocinadores, achando que era a internet. Só que Claro. não tem como ser a internet se tá travando somente no YouTube.
Não, aí é questão da É. plataforma. É a plataforma. É. Mas o Brasil é assim mesmo. Mas É. vamos lá. Então, vamos ganhar dinheiro com arte agora. Como é que eu faço? O pequeno Israel fez para ganhar dinheiro com arte. Cara, então vamos lá. Ó, a jornada é longa, mas vamos lá. Vamos por partes. Primeiro, então, você tem um deslumbramento, você começa a aprender a desenhar ali o esquema, entender todo o processo, mas a jornada até você conseguir ganhar dinheiro com isso, ou se sentir seguro para ganhar, demora um pouquinho, demorou um pouquinho, né? Depois que eu fiz o curso com a Gisela, ainda continuava trabalhando de office boy, enfim, era isso. Eu fui conseguir uma vaga no curso na faculdade de artes, estudei artes, fiz o bacharel e a licenciatura para dar aula, né? É uma coisa que eu sempre falo para todo mundo que vai trabalhar tem a pretensão de trabalhar com arte. Tenha Primeiro, sempre um então, você tem plano um B, B, tá? um Não você começa a fica. aprender. Não que você não deva confiar em si próprio, né? É importante, mas tenha sempre um plano B. E aprender a dar aula foi muito importante, porque a minha primeira renda como na arte foi ensinando arte, tá? Ensinando a desenhar, ensinando as aulas tradicionais de artes. Então, foi muito importante e ter como se diz, essa carta na manga, que é uma carta que é legal, eu me descobri que eu gosto de dar aula, né? Então, volta e meia eu dou alguns workshops de grafite, às vezes, ou de desenho em geral. Enfim, então, o primeiro ganhar dinheiro com arte foi dando aula de arte. E depois eu fui aprimorando o meu portfólio de ilustração, né? Importante é sempre estar desenhando, sempre, sempre. Quem tem essa pretensão, não tem outro caminho. Você tem que desenhar, tem que praticar todos os dias. Todos os dias. E é isso que eu fazia, faço desde então. Então eu comecei a montar meu portfólio, colocava na internet, tem a plataforma, existe até hoje, o DeviantArt. DeviantArt foi muito importante ali para mim, eu aprendi muito porque ali tinha artistas do mundo inteiro, então eu estudava a arte de outros artistas, pegava dicas, colocava meu trabalho ali, recebia feedback. E a primeira vez que eu fiz um trabalho que me encomendaram foi para ensinar desenho para um livro, ilustrar passo a passo. Foi pelo DeviantArt, eles acharam meu trabalho lá, acho que a editora era 3D Total, estão no mercado aí até hoje, bem forte. E eles falaram assim: olha, eu quero que você ensina uma parte básica, vou te dar dois capítulos do livro para desenhar e para explicar a colorização. E foi ali que eu fiz o meu primeiro trabalho de ganhar dinheiro com o meu desenho. Isso foi em 2011. Caraca. 2011. 2011. Depois disso, eu continuando a aperfeiçoar meu portfólio, tive minha fase, eu tentei trabalhar fazendo camisetas, aprendi a se eu fazer silkscreen. Não me dei bem com isso. Ah, mas também não pode se dar bem com tudo, né? Não dá, não dá, mas foi um aprendizado, foi muito bom, na verdade. Eu acho que toda falha que a gente passa, todo erro, traz um aprendizado e foi importante. Acho que em 2011, 2012, eu fui convidado, né, uma amiga minha trabalhava em RH, ela trabalhava e ela falou assim: olha, aí tem uma empresa que a gente atende que está precisando de um ilustrador. É para uma faculdade, eles precisam de ilustrador. E eu falei assim: caramba, é difícil você ver uma vaga, né? Tipo, para ilustrador, né?
E eu fui contratado para fazer ilustração para videoaulas. E foi, cara, foi ali que foi a minha grande escola mesmo na ilustração. Na ilustração institucional. E como era para dar aula, eu conseguia agregar muito daquele conhecimento que eu tinha da didática, a didática de passar uma informação através de imagem, né? E foi fantástico. Nesse período que eu trabalhei, eu fiquei 4 anos e meio nessa empresa. Eu aprendi, eu entrei como ilustrador, como era para plataforma de vídeo, né? Isso em 2012. Eu aprendi a editar, aprendi a fazer animação. Inclusive, eu aprendi com um estagiário que tinha lá. O Gustavo foi muito importante para mim. E me ensinou a fazer animação no estilo Disney, quadro a quadro, né? É mais trabalhoso ou menos trabalhoso, Rael? Cara, eu vou ser bem sincero com você. Eu acho... Ele é um processo que demanda tempo... Mas eu tenho menos dificuldade em trabalhar com ele do que com a cutout, né? Que é o mais comum. Eu acho mais fácil, mas isso é para mim, tá? É mais intuitivo, né? É um processo mais orgânico. E é divertido. É muito cansativo. O que mais atrapalha é... Prazo, sempre vai ser o prazo. O prazo, ele anda sempre contra a gente, né? O artista, ele quer ter tempo infinito para poder fazer aquela criação. Mas não dá. Mas não dá. O cliente não vai permitir isso nunca. Não vai. E uma coisa muito importante que eu aprendi trabalhando nesse meio corporativo é isso. Prazo deve ser respeitado. Então foi uma escola para mim nisso. Então eu aprendi a lidar com prazos. E fazer o melhor que eu podia dentro do tempo que eu tinha, né? Às vezes você fica frustrado, você xinga, né? Você fala, pô, caramba, preciso de mais tempo. Mas você aprende a quantificar o tempo e fazer o melhor com o que você tem. E isso é legal, isso eu acho muito importante, porque eu não tinha isso. Eu achava que eu tinha... Todo o trabalho que eu fosse fazer era a Capela Sistina, né? E não é, entendeu? Você aprende a fazer algo bom em pouco tempo, entendeu? E lidar com essa frustração de que, olha, não é sempre que você vai ter um prazo muito grande para trabalhar. Então, eu fiquei nessa vida durante um tempo, nesse meio tempo, eu fazia minhas produções pessoais, né? Eu vinha desenhando na minha hora de folga a minha HQ da Lucy. Tentei publicar por editora, mas... Às vezes algumas deram respostas, mas nunca foi para frente na conversa. E continuava sempre pintando meus quadros, pintando murais, fiz algumas exposições, que é uma coisa que eu falo para, tipo, pensa em trabalhar com o que está começando, assim. Mesmo você tendo os trabalhos, os jobs que recorrentes, tenta ter uma produção pessoal, mantém ela ali, mesmo que seja a passinho de formiga, sabe? Mas reserva um tempinho, porque é ali que você aperfeiçoa a sua técnica, é ali que você consegue explorar, aprender um pouquinho mais, e é uma coisa que eu sempre fiz. Então, em 2016, eu conversei com o pessoal do Estúdio Magenta, né? E falei, ó, tem esse material. Vocês querem me ajudar a apoiar para fazer um crowdfunding, né? Ali no Catarse. O pessoal apoiou e foi legal fazer essa HQ. Sair, tirar ela do HD e ir pro papel, né? Eu tenho muito orgulho desse material. Depois disso... Tu lembra também... Quantas tiragens na época foi que iniciou ela? Cara, eu acho, se não me falha a memória, a gente fez uma tiragem até pequena, foi 500 exemplares. E tu acha pequena? Cara, não é pequena, né? Rapaz, eu conheço escritor que faz tiragem de 50 livros, pô.
E o cara acha que Então. fez, o cara quando faz 100 acha que fez muito. Tu fez 500, diz que é pequena. Eu acho que você tem razão, porque eu ainda tenho, assim, sei lá, uns 100 exemplares comigo aqui ainda. A gente quer, né? A gente sonha, né? Você vê lá o mercado japonês, eles fazem tiragem de 1 milhão, né? Ah, como seria bom o mercado brasileiro poder ser desse jeito, né? Seria fantástico. A gente tem milhões de leitores, né? E a gente não tem, né? Vamos Não, ser bem infelizmente. honestos. É complicado. Eu acho que hoje quem faz as maiores tiragens vai ser Turma da Mônica disparado. E ali é um caso, um ponto fora da curva no Brasil, né? Que Mas. estranhamente é uma coisa que eu acho interessante, veja. No Brasil, a Turma da Mônica é um ponto fora da curva. Aí você vai pro estrangeiro e você encontra lá 20 pontos fora da curva ou mais. Então, que lá não é nem fora da curva, lá é normal. Não, é normal, Entendeu? Ou é uma seja, terça-feira. aí é isso que eu não consigo entender. Por que no Brasil outras produções não conseguem ter o mesmo impacto? Cara, Não, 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 ó. deixando claro, pessoal, que a gente não tá desmerecendo Maurício de Souza. A gente tá falando assim Não, mas tipo não é assim, isso. que deveria ter mais Maurícios de Souza no Brasil. Cara, eu tenho uma coisa assim, o Maurício, eu gosto muito das histórias que era ele que escrevia e desenhava, inclusive. Mas o Maurício, eu acho que ele acima de um quadrinista. Quando você vê pela trajetória dele, lê a biografia dele ali, estuda, você vê que o Maurício ele é um puta empresário, cara. E conforme você vai vendo a trajetória dele, ele acabou cada vez tendo que abrir mais mão do lado artístico dele para dar vez ao empresário, né? E talvez faltem mais empresários como Maurício no mercado, né? Que acredita nesse material, entendeu? Que uma cara, eu sou uma negação. Cara, eu não tenho isso de essa esse expertise, Você não tem mas essa veia talvez tal. empreendedora, né? Não, não. E o gibi da Turma da Mônica, assim, eu não sei, faz um tempo que eu não compro, mas ele tem essa ele Para o mercado em geral, ele é barato, né? Ele costuma ainda ser barato, é impresso em papel jornal. E ele consegue alcançar ele é uma potência. De verdade, eu gostaria que houvesse mais empresários como Maurício, sabe? Empresários que são criativos e enxergassem esse potencial. O Brasil ele precisa formar mais leitores, né? No geral, né? A gente é um país que lê muito pouco, de Pior que é, tudo, tem né? isso também. E consome a arte em geral muito pouco também, né? Por exemplo, no meu caso, por que que o grafite me atraía muito? Porque é uma arte extremamente democrática, ela não é de galeria, é uma arte que está na rua, todo mundo pode apreciar aquilo, interagir com aquilo, seja gostando ou não gostando, ele está participando daquilo. Sabe? E o brasileiro ele tem receio, o brasileiro tem receio de ir em museu, o brasileiro tem receio de entrar dentro de uma galeria de arte, porque tem a concepção de que isso é uma coisa muito chique, isso é uma coisa muito. Que não pertence a ele. Eu acho isso triste. Na verdade, eu acho isso Também muito concordo. triste. Talvez precisa. A gente precisa de um incentivo. Precisamos de mais empresários como o Maurício e mais incentivo no geral, desde cedo para a criança ler. Eu falo por experiência. Eu comecei a ler gibi porque minha mãe me dava gibi, né? Eu tava atazanando ela ia na banca e comprava a Turma da Mônica. Mas eu falo que o gibi primeiro meu não foi Turma da Mônica. Foi uma coletânea de tira do Calvin Haroldo. E que também
foi muito importante para mim. Mas no geral era a Turma da Mônica. Deveria ter mais, mais incentivo dessa forma, né? Acho que é isso, formar mais leitores, a gente precisa de mais leitores. Me Porque diga. tem potencial. Se tem leitor de Turma da Mônica, pode ter mais leitores de outros trabalhos, de outras obras, né? O que falta. Aí um ponto que eu sempre vejo, né? Também quando você vai numa banca de quadrinhos, eu vou dizer aqui, sem citar o nome da banca, mas aqui em Alagoas mesmo, eu fui numa banca e não tinha um quadrinho alagoano. Aí eu perguntando aos artistas, pai, por que não tem quadrinho de vocês? Aí o cara disse, bicho, a gente já deixou o quadrinho lá para vender em consignação. O que é que o cara faz? Pega o da gente, bota lá atrás, bota os das empresas grandes na frente. E é isso, ou seja. Se o cara não vê o produto, como ele vai saber que o produto existe? E tem essa dificuldade de, olha, eu tiro por vários artistas que passaram aqui, são extremamente talentosos, mas eles não são empreendedores digitais, eles não sabem também a melhor tática de vender seu próprio produto na internet. E uma que eu digo a você, Israel, que já sabe disso, mas diga outro artista que está começando a tá vendo essa live. Não gaste seu dinheiro mandando material para influenciador. É perca de tempo. É perca de tempo. Ah, eu vou mandar aqui para. Vou juntar aqui do. Eu mandei fazer uma tiragem de 1.000 e vou mandar para 100 influenciadores digitais diferentes, porque os caras. Não vai. Não vai. Isso é muito melhor você tentar vender. Por quê? Bicho, você vai pegar o quadrinho, vai mandar pro cara, vai pagar o frete, vai chegar lá. O cara às vezes nem lê, porque eu conheço alguns artistas que mandaram para vários que nem leram, nem postaram que receberam, nem porra nenhuma. E depois mandou mensagem: mas vamos aí ver um valor para te divulgar. Bicho, se quer gastar um valor para divulgação, gaste no AdSense, gaste no Facebook, gaste no Instagram. É muito mais jogo do que mandar seu material para um influenciador digital. Aí nessa hora o cara pensa assim: e tu, filha da puta, não é influenciador digital? Sou. E tu não quer receber? Não. Porque, bicho, Não. se você quiser mandar como um presente pra mim, ótimo. Mandar em troca de espaço publicitário não vale a pena, cara. Porque Não. não compensa. Você vale mais a pena você ir pra um evento e tentar vender no evento. Cara, você falou tudo. Eu vendi mais HQ em evento, tendo contato direto, do que acho que de retorno Tem não. com isso, cara. Só que tem um ponto, exatamente, você passou, esse lance da publicidade, né? Do fazer ser visto. Ao mesmo tempo, hoje que você tem essa facilidade das redes, eu acho que é tanta coisa, às vezes, que atravessa, né, para você competir a atenção. É um negócio que eu medito muito sobre isso, como alcançar, entendeu? É difícil, cara, é difícil você competir com hoje. Com tanto entretenimento e tempo. Fica difícil. É difícil, cara. E assim, eu não. Eu quebro minha cabeça às vezes, assim. Porque, cara, eu gosto de fazer o meu quadrinho pessoal. Se você me perguntar qual que é o meu sonho, né? Você fala assim, pô, você gostaria de desenhar para uma editora grande? Ah, lógico, legal, da hora, dá uma puta visibilidade e você ganha bem, né? E é da hora, né? Eu tenho dois filhos. Ganhar bem é legal, mas eu gosto de contar as minhas histórias, mas é difícil você sentar a bunda na prancheta ali e empreender, né? Você põe muita energia ali e aí depois eu tenho que, cara, agora eu tenho que pensar, como que eu vou vender isso aqui? Nossa, É eu tô abrindo complicado. meu coração, eu não tenho essa energia, eu não tenho, não Oi. tenho. Não chore não, igual a Gisela não, viu? Ah, não vou chorar. Não chore não, a Gisela chorou no final da live. A Gisela chora, mano. Chora por tudo. Ai, não, não, não chora não, cara. Mas eu acho que assim, é a minha grande questão, entendeu?
É aquele negócio, o quadrinista brasileiro, no geral, ele tem que. Ele divide energia. Uhum. Ele tem, precisa. É aquele ponto que eu chego no Maurício de novo. Ele precisou gastar energia nisso para empreender. Mas ao passo, lógico que deve ser fantástico para ele ver a criação dele ter essa proporção. Mas ao passo que cada vez mais, se vai lendo a história dele, ele foi deixando de fazer quadrinho para vender quadrinho, tá ligado? E é complicado, ele não conseguiu manter durante muito, todo o tempo. O lado empresário precisou falar mais. E aí ele acaba deixando de fazer o trabalho de quadrinista. Eu gostaria de hoje ver um quadrinho escrito e desenhado pelo Maurício. Então, pelo menos, sabe, tipo, mas talvez eu não vou mais ter. Uhum. Porque o lado agora, o lado dele, o empresário precisou falar mais alto. E acho que é isso, talvez o quadro, no geral, mesmo você tendo esse talento, às vezes é difícil, é uma decisão a se tomar, cara. Você tem que abrir mão para gerenciar o seu trabalho intelectual ali, né? Parece um beco meio sem saída, né, cara? É complicado. Aí, agora, indo nessa questão de beco sem saída, como é que você faz para dividir tanta coisa? Porque, olha, você faz material para a empresa, você faz quadrinho, você tem o projeto calma, Tinta na Veia, sim. Tem o site, tem tudo. Então, vamos lá, o que é o Tinta na Veia? Vamos começar por aí. Tá, ó, o Tinta na Veia, ele surgiu de uma maneira muito orgânica, tá? Ele surge como uma marca, né? No meio do grafite é muito comum a gente assinar uma marca pessoal, tal, criar uma marca e assinar. Surgiu ali o Tinta na Veia, quando eu era ainda adolescente. Mas conforme eu fui trabalhando, me profissionalizando, ela virou minha marca pessoal. Então, se eu for responder, tipo, juridicamente, vai ser o quê? O estúdio Tinta na Veia. Então tá lá, o Tinta na Veia tem um CNPJ, ele emite as notas fiscais, entendeu? Então o Tinta na Veia é o meu estúdio, é o estúdio. Entendi. Mas ele engloba todo o trabalho artístico que eu faço, desde das pinturas de murais, a história em quadrinho e hoje a tatuagem também, né? Mas o Tinta na Veia é isso, é um estúdio, é meu estúdio, então é meu selo. Então quando eu vou colocar um trabalho, eu assino como um estúdio Tinta na Veia. E é legal, é mais uma questão de ter uma marca para apresentar, né? E eu não abro mão dela. E, bicho, como foi essa inserção também nas tatuagens? Porque eu vi que lá no seu perfil tem muito material de tatuagem também. Mas como foi que iniciou isso? Chegou um doido um dia e disse, eu quero uma arte aí, porque eu quero fazer uma tatuagem, tu é artista, desenha pra mim? Como foi, velho? Cara, foi então vamos pra lá. Você? A tatuagem ainda tá sendo um... acho que a minha grande descoberta ainda, né? Nos últimos 5 anos ali, assim. Mas, vamos falar firmemente ali, há 3, né? Uhum. Enquanto eu trabalhava na empresa de educação, a minha coordenadora, eu descobri que o marido dela era tatuador. Tatuador das antigas mesmo, assim, já fazia 15, quase 20, acho que uns 15, qual é? Uns 15 anos que ele estava nesse mercado. E eu sempre tive vontade, curiosidade de aprender, né? É legal, a gente eu sou muito curioso, assim, né, nessa parte de arte. Eu gosto de aprender coisa nova. Eu já tinha desenho, ilustração, alguns esboços para alguns amigos meus levarem no tatuador para tatuar. Eu falei, não, eu quero aprender. Então eu pedi, cheguei nela, falei, seu marido não me ensina a tatuar, né? Um grande abraço para a Carla e para o Lee. O Lee viu meu material de desenho, ele não ensinava ninguém, né? Ela falou, ele não costuma ensinar as pessoas, não. Né? Mas ele viu o material, ele gostou, ele falou assim, vem aqui no meu estúdio de final de semana, no sábado, eu vou te ensinar. E foi um aprendizado, ele me ensinou toda a base, né? E, cara, é uma coisa... Como eu posso falar da tatuagem? Ela é uma experiência muito assustadora, mas ao mesmo tempo
é a minha arte, é a arte mais pessoal que eu pude trabalhar, porque você está em contato com o outro ali, aquele que está sendo tatuado, ele também precisa colaborar para que a arte saia direito, sabe? É vivo, né? E aquela arte, a ideia de que aquela arte vai ficar marcada para sempre na pessoa e ela vai carregar aquilo, me fascinou demais, né? Uma arte viva, né, cara? E eu falei assim, preciso fazer mais isso. Então eu venho bem exercitando, venho dividindo meu tempo hoje. Não vou falar que é fácil, não, não é, não é. Eu dei uma extrapolada, né? Dormi muito pouco nos últimos anos, assim. Mas hoje eu tô conseguindo conciliar um pouquinho melhor minha agenda, né? E tô conseguindo dividir esse tempo e a tatuagem eu vejo que daqui alguns anos, talvez vai acabar preenchendo um pouquinho mais de tempo meu, sim. Eu costumo falar com o pessoal, vai ser meu trabalho da aposentadoria. Que eu não tenho prazo, eu deixou de ser um trabalho muito solitário, porque às vezes o ilustrador, com exceção do tempo que você está indo numa reunião ou trocando mensagem com algum cliente ou com a equipe que está trabalhando junto com você, é muito solitário. E ali na tatuagem, não, é um feedback na hora, né? A todo momento. Você passa, às vezes, o dia todo com aquela outra pessoa, conversando. Entendendo, conhecendo a vida de outra pessoa, não tem como. Você cria um diálogo e você cria um laço ali com aquela pessoa naquele momento. Então, tem sido uma experiência para mim muito muito pessoal, muito gostoso e enriquecedor. Então, eu pretendo cada vez mais me aprofundar mesmo no estudo e no trabalho com a tatuagem até que, sei lá, daqui uns 10 anos aí ela preencha mais o meu tempo. Porque eu gosto. É legal você ter o retorno daquela pessoa de imediato, né? Que é diferente de se fazer uma ilustração, um quadrinho, porque às vezes você fez a ilustração, por exemplo, a ilustração quando você faz o trabalho ali comercial de comunicação. Legal, o diretor de arte gostou, ele aprovou, mas eu tenho muito pouco feedback, o retorno daquele que recebeu, sabe, o livro, aquele que viu o vídeo. Então, às vezes, você não consegue enxergar a dimensão daquele trabalho que você fez, salvo algumas exceções. E na tatuagem, não, na tatuagem eu acompanho in loco ali, minuto a minuto, o que a outra pessoa está sentindo, além da dor, né, de ter É isso uma que eu ia dizer, agulha perfurando sua pele durante 3 horas, tem né? esse outro lado, né? Tem a dor, né? Cara, sabe um negócio muito muito interessante que acontece? Às vezes a pessoa sai porque às vezes ela ficou ali 3, 4 horas, né? E dói, cara. E é incômodo, é chato. Às vezes a pessoa ela sai com uma cara meio de puto, assim, meio com. Parece que ela tá com raiva, mas ele só tá com dor. Então, no outro dia ele fala assim, pô, valeu. Daí outro dia fala assim, pô, esse cara não gostou da tatuagem que eu fiz, né? Ele tá com Não, raiva de mim, né? Tal. E aí outro dia ele me manda uma mensagem e fala, pô. Eu adorei, eu amei o trabalho, tal, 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 porque ele já passou a dor. Então isso é legal, mas geralmente, às vezes, o cara quer me bater no dia, né? Eu fiquei imaginando, o cara entra fazendo tatuagem e sai sadomasoquista. Se acostumou com a dor, vamos embora. Cara, ó, eu já vi muito marmanjo aí chorar, tá? Não Não, vou, não vou bicho, mentir, é engraçado. eu tenho vontade de fazer uma tatuagem. Mas eu penso o seguinte, cara, pra botar uma agulha em mim, pra tirar um pouquinho de sangue, pra fazer um exame. Não, sem sacanagem nenhuma, eu tenho 33 anos. Se eu for tirar sangue, minha mãe tem que ir junto. Senão, Ah, para com não, isso! juro. Não! Juro, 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 juro. Juro, não, tiro não. Se não tiver alguém junto comigo, alguém da minha confiança, eu não deixo tirar meu sangue nem fudendo, velho. Eu Não, sou um para! vampiro, pô. Pera aí, viu? Não! Pera aí, viu? Mãe! Vem aqui, mãe! Pra você ver que ela não vai me deixar mentir. Pra mim tirar sangue, minha mãe tem que estar junto, senão eu não deixo tirar meu sangue, velho. Deixo Não, nada. que isso, para, não. Não é por Você é isso. um menino grande Não, eu já, tenho muita precisa. vontade de fazer uma tatuagem, muita. Ó, Mas eu bicho, vai doer.
Vai ser Não, ingrato. posso agora. Não é papo de tatuador. Vou Peraí, ser bem peraí. Ô, honesto mãe, com aqui. você. Fala aqui pro rapaz escutar. Se eu for tirar sangue, a senhora tem que ir junto ou não? É. Pega mais na mão, assim. Pronto, era só isso que ele duvidou. Obrigado, mãe. Escutou? Não é sacanagem minha, não, pô. Não, que isso? Não, Agora, é só ver. Agora, se precisar te extrair um dente, eu vou de boa. Eu tive que fazer cirurgia aqui no rosto, fez de boa. Agora, enfiou uma agulha na minha veia para tirar sangue e não tira. não. Eu preciso te falar. Não, é igual, não é igual, não é. Eu vou falar o que eu falo para todo mundo quando senta ali na minha maca, tal. O que que lembra, tá? Porque é muito superficial ali, né? A gente não perfura até chegar na sua veia. É só até a segunda camada de pele ali. É como se fosse um gatinho arranhando. Só que, peraí, deixa eu te falar. É um gatinho arranhando durante algumas horas. Então, É, assim, meus gatos me arranham não. Eu vou te falar que é mais incômodo. Então, é chato, é uma coisa meio chatinha do que. Doloroso, salvo alguns locais, tá? Existem locais que são muito dolorosos, mas o braço, o antebraço, panturrilha, é local bem tranquilo para fazer. Dá para aguentar, dá, tá? A não ser que você queira tatuar, sei lá, na virilha, aí vai doer demais, aí você vai chorar. Não. Na barriga é um lugar muito doloroso também, né? Mas no geral não, Mas você aguenta, você é um menino grande. você viu que não era mentira minha. Eu trouxe a prova viva, viu? Que não me deixa mentir. Para você ver o nível do medo desse homem com agulha. Não, ó, não passe para essa vida sem fazer. Ó, já eu te convido até aí no meu estúdio. Eu faço a tatuagem para você só para você ver que não é tudo isso. Mas cria coragem, tem que criar coragem. Não, assim, eu já tenho até a ideia, né? Porque a imagem que eu quero, ela não existe. Então ainda tem que criar a imagem. Por quê? Tem duas É personagens que eu amo boa. muito. Eu amo muito a Sylvanas de World of Warcraft e a Tá. Morgana do League of Legends. E eu quero Legal, legal. fazer uma tatuagem tipo carta de baralho. Pô, É é uma. Tá tranquilo. ligado que é carta de baralho, tipo, o rei. A posição que você virar, o rei vai estar. A minha ideia. Entendi, entendi. Seria algo assim. Ainda bem que eu não fumo maconha. Senão eu tava lascado com essas Não, ideias doidas que eu relaxa. tenho. Não, é por conta das Já, ideias já. doidas que eu invento. Aí, não, e veja como é, né? Tatuagem é coisa de maloqueiro, de maconheiro, tem que. Aí, depois de velho, aí eu vou fazer tatuagem. Mamãe disse. Aí, mamãe olhou pra minha cara e disse: Mas tu não dizia que era coisa de maconheiro? Disse, mãe, se a senhora vê uns papel enrolado aí no chão, já sabe o que é, né? Olha, Mas o pior é que, juro a você, eu nunca quis. Mas depois de um tempo, eu vi que é aquele preconceito do interior. Até você normal, entender tranquilo. que é uma forma de expressar um sentimento, uma homenagem, uma coisa assim, você tem uma visão diferente, de um jeito. Quando você entende, você muda o conceito. Sim, Hoje, cara. para mim, é uma forma artística também. Cara, eu passei por esse mesmo processo que você, tá? Vamos falar que há 15 anos atrás, 20 anos atrás, a tatuagem era uma coisa muito mais marginalizada do que é hoje, né? Cheio de histórias e tal, tatuagem de bandido, de papapá. Cara, quando você falou exatamente, você vai estudando, você vai vendo, é mais uma manifestação artística. A pessoa, ela quer mostrar, que você falou, às vezes é um sentimento. Às vezes é uma mensagem, às vezes é uma homenagem, entendeu? Às vezes o cara quer ajudar a própria autoestima dele, né? Ele quer sentir assim que ele é dono do próprio corpo, então ele quer aquela marca. Então, isso é legal, cara. É isso que eu falo. A experiência legal de quando eu passei a tatuar as pessoas foi ver isso, que existe, tipo, gente de todo tipo que vai querer fazer tatuagem, de todos os tipos. Desde o maloqueiro tem também, mas, cara, senhoras, umas coisas mais legais que foi tatuar uma senhora de 70 anos, entendeu? Ela quis fazer um terço. Legal, ela quis mostrar ali a fé dela, enfim, quis pôr o nome do neto. É legal pra É, caramba, não. cara, porque você começa a conhecer as pessoas e acho muito legal isso. Conhecer quem do outro lado, entendeu? Tem sido muito bom essa experiência de estar
estar conhecendo as pessoas com a minha arte. Isso é muito legal, muito legal. Então, o Israel ganhou um prêmio com o quadrinho Sofia em Isso. 2011, 2 anos Isso. depois do lançamento do quadrinho. Confere? Confere. E depois também com o Sofia você concorreu no HQ Mix. Não, foi com o Lucy que eu Com concorri Lucy? ao HQ Ah, Mix. provavelmente ter sido com o Isso. Sofia também. Me diz uma coisa. Vamos lá. De repente você está em casa de boa, descobre que você está concorrendo num prêmio de HQs com uma obra feita por você. Qual é a sensação quando você vê que seu trabalho está chegando nesse nível de reconhecimento, de concorrer Cara, a prêmios? eu fico, mano. Ah, você quer fazer eu chorar, né? Não vou Não, chorar. não, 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 não. Não, mas é muito gratificante, assim. Eu podia falar que eu desenho só por mim mesmo, mas é legal você ter um reconhecimento dos seus pares, sabe? De alguém que aprecia, de alguém que também faz HQ. É fantástico. Eu fiquei muito feliz. Muito, mas acho que te anima mais a não abandonar, sabe? Porque é um exercício diário trabalhar com isso, assim. Você fala assim, continuo, não continuo, né? E quando você vê que tem algum tipo de reconhecimento, isso é bom. Te dá mais ânimo e vontade de querer continuar, de fazer mais. É muito legal, muito legal. Fantástico. Me diz uma coisa, Réu. Quem é. Cadê? Só um segundo, cadê? Quem é Rosângela? Minha Rosângela. mãe. Ah, então diga a dona Rosângela que eu mandei um beijo pra ela. Ah, um beijo, mãe. E quem é Olivia? Olivia, ela é minha filha, minha filhinha. Ah, é bom saber. Então, rapaz, Deve ser. é porque apareceu aqui pra mim, né? Rosângela Vitor, Olivia. Olha, olha o povo chegando querendo fazer tu chorar, vice. Ah, não, esse Olha, pessoal é essas fogo. informações chegou Cara, aqui no telefone, olha. eu não posso deixar de agradecer a toda a minha família. Eles sempre apoiaram no que eu quis fazer, sabe? Às vezes, eles assim, sabe, minha mãe, meu pai, eles sempre, às vezes, minha esposa, eles acreditaram em mim e acreditam, às vezes, mais do que eu mesmo, tá? Às vezes a gente duvida um pouco do potencial nosso, da onde a gente vai chegar, e foi importante ter esse pessoal, ter eles sempre apoiando, sempre acreditando, né? Porque às vezes a gente desanima, né, cara? Às vezes a gente não fala assim, não vou conseguir. E aí chega alguém, não, vai, tenta, continua, continua, continua. Eu acho que é isso. O mais importante é ter alguém do seu lado que fala, não, vai, continua. Tenta de novo, tenta de novo. Não, É, isso faz a diferença, velho. Ter esse tipo de apoio. e esse tipo de. Cara, é imprescindível, cara. Se eu não tivesse, talvez eu não estaria fazendo o que eu faço. É muito importante ter sempre esse apoio. Então eu sou muito grato Eu sempre à minha deixo família. pro final da entrevista esse tipo de pergunta, né? Quando envolve a família, eu sempre prefiro deixar pro final. Como a gente já está indo para os 5 minutos finais da nossa entrevista, estranhamente, Já? Caraca! já Caraca, olha só, eu sobrevivi a isso, eu tava com estamos com vergonha. 50 minutos de entrevista. A gente encerra com 55. Legal. Me diz uma coisa. Aí a gente agora vamos falar de família. Eu brinco muito toda live. Eu digo que quando eu disse à minha mãe que ia viver do YouTube, eu disse, mãe, eu vou viver do YouTube. Minha mãe disse, que é isso? Eu disse, eu vou fazer vídeo pra internet. E ela olhou pra mim e disse, tá certo, pode fazer, mas arruma um emprego de verdade. É brincadeira, ela não disse isso não. Tanto que o que tem aqui dentro, metade foi bancado por ela e metade ela bancou sem saber. Legal, Que é a parte mãe. do dinheiro que eu vou botando no cartão e ela vai pagando sem nem saber o que pagou. Mas vamos lá. Viver de arte, eu sei que é complexo, é complicado. Como eu disse, É passou vários artistas difícil. aqui, comentam muitas dificuldades. E como foi para você? Chegou algum ponto de você chegar com sua família e sentar e dizer, vou sair disso, não tá dando, o ramo é difícil, ou mesmo com vai, não vai cambaleando aqui, mas deu para levar. Chegou algum ponto que Cara, você quis, não, vou realmente viver de outra coisa, arte não dá.
Pô, legal. Teve várias vezes, né? Vamos falar assim, vamos várias vezes. Às vezes nem eu acredito como eu consigo, entendeu? Mas por isso que é importante ter alguém que fala para você, olha para tudo isso aqui que você está fazendo e olha como você está conseguindo. É verdade. Então, assim, mas teve entre 2010 ali, 2010, foi um ano muito difícil, foi muito difícil. 2010, o começo de 2011 ali, eu achei que eu não ia conseguir. Achei mesmo, achei que falei, ah, cara, eu não sei se eu vou conseguir viver disso, né? Foi um momento que eu falei, vou parar, mas, cara, eu não sei. Aí aparece algo, tipo, que uma porta, de repente, uma porta abre, uma janelinha, sabe? E aí você pega, assim, uma coisa que eu aprendi com meu pai, é sempre assim, olha, não despreza nenhuma frestinha que aparecer, porque ela pode virar um arrombo, né? Abrir uma caverna inteira de possibilidade. Então, assim, entre 2010 e 2011, eu pensei em parar, falei assim, ah, vou desistir, vou tentar qualquer outra coisa. Mas apareceu a encomenda para mim, depois a porta abriu. Aí teve logo depois, agora, sei lá, 2017, 2010, 2010 não, 2018, também, sim, minha filha era pequena, teve uma baixa de cliente, assim, não tava, sabe? Eu ainda estava aprendendo a gerenciar os trabalhos, o projeto, porque trabalhar hoje eu trabalho com freelancer total. Eu estava tentando aprender ali como gerenciar e tava uma baixa de projetos. Falei, nossa, mano, agora eu vou. O que que eu vou fazer? E aí, o que que eu falo? A carta na manga. Apareceu uma oportunidade para dar aula durante um tempo, dei aula, consegui manter ainda o meu trabalho de ilustrador. E hoje eu consigo gerenciar melhor os projetos e o tempo, entendeu? Acho que é o mais importante, o tempo e o dinheiro, né? Você tem que aprender a administrar. E hoje, cara, tenho conseguido, tem sido muito bom. Estou numa fase muito boa, mas é muito importante ter uma família e gente que te apoia, cara. E hoje eu tenho muito orgulho de falar assim, não, cara, ó, eu banco a minha casa, meus filhos. Com arte. Isso é muito legal, cara. Muito legal. Uma E sensação esse é muito o mais boa. difícil, cara. É conseguir bancar tudo isso com arte no Brasil. Mas é o que eu falo, e é o que eu aprendi com meu pai. Não despreze nenhuma pequena oportunidade. E é algo que eu sempre converso com a Gisela. Ela fala assim, cara, os pequenos, às vezes os pequenos trabalhinhos. É os que às vezes que vai te dar mais retorno. E é o que eu tenho feito. Pego de pequenos em pequenos, você acumula e aí você consegue ter uma coisa grande. Aí é um grande exercício da humildade. Estou publicando, fazendo trabalhos para grandes editoras, grandes. Não. Mas ainda assim eu faço arte. Com a minha arte, com o meu desenho, eu ainda tenho conseguido manter a minha casa. E isso é muito legal. Cara, primeiro de tudo, eu lhe agradeço por ter aceitado fazer parte da nossa série Brasil Nerd. Fiquei muito feliz de Imagina. você ter aceitado o nosso convite para estar aqui hoje. E, cara, sempre no final eu gosto de. Como você deve ter uma fase de uns 30 igual a mim também, então você viveu o programa da Xuxa. Ah, claro, tá, de ter minha idade. E no final a Xuxa diz isso: quer mandar beijo para quem? Então agora é hora. Quer mandar beijo para quem, Israel? Olha só, eu primeiro vou mandar para minha família, minha mãe, meus pais, né? Para você, Pra você, Xuxa. principalmente para você, Xuxa, para minha esposa que me acompanha. Não é fácil, não, cara, não é fácil ser casado com artista. Meus filhos, para meus irmãos, meus amigos que também sempre me apoiam nos meus projetos. Um beijo para Gisela, que, cara, não tenho palavras. Se eu tô aqui hoje foi porque ela me deu uma boa base,
e também sempre apoiou meu trabalho. Isso é muito legal. E é isso. Então, pessoal, a vocês de casa que acompanharam a gente até agora, o meu muito obrigado. Pessoal, como esse vídeo no YouTube ele ficou com alguns delays, a gente vai remover ele do YouTube e vai upar ele novamente, que toda entrevista eu gravo ela para garantir caso aconteça alguma das plataformas não tenha isso. E também logo logo o vídeo vai estar também no nosso Instagram também para você poder acompanhar. Israel, cara, foi um prazer esse bate-papo com você. Fiquei muito Igualmente. feliz de conhecer você e conhecer um pouco mais da sua trajetória. Quero agradecer a Gisela que indicou muito dos artistas que vieram aqui na série Brasil Nerd, que ainda estão por vir. A Gisela tem feito essa ponte. E só lembrando, pessoal, toda quinta-feira você tem Brasil Nerd aqui no canal Ventura Noob, onde você vai ter a oportunidade de conhecer um artista que faz a cultura nerd nacional. A todos de casa, o meu muito obrigado, a vocês, Raimundo, muito obrigado. E lembrando que próxima semana tem muito mais e valorizem a cultura nacional. Até mais, É galera. isso aí. Até mais. Muito obrigado. Valeu. Você é geek nerd, quer andar na moda com estilo? Já pensou em decorar sua casa e ter os objetos exclusivos do cenário geek nerd? Personalize o seu escritório, o seu quarto e até mesmo a sua cozinha. Loja Venturinube.com. Link na descrição do vídeo.